Vocês estão ligados que o 7x1 já virou marca desse canal. A gente sempre tenta buscar uma virada para cima dos alemães e dessa vez estamos aqui no Bomba Patch 100% atualizado para tentar virar um 7x1 com as seleções atuais de Brasil e Alemanha. Será que a gente consegue, mano? Já iniciando a partida por 7x1, reverter para 8x7, 9x8, 10x8, 10x7, o que for, mano. Vamos tentar no nível mais difícil do Bomba Patch. Com 15 minutos de duração, para ter um tempo para a gente tentar reverter. Desce o pau no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram e comente aqui embaixo se você curte PS2 até hoje, se você joga ou se você já jogou Bomba Patch. Tá aí o Neymar preparado, o Pombo tá de centroavante e a gente tá jogando nessa formação. Alisson no gol, Militão, Marquinhos na defesa, Danilo e Alex Telles nas laterais, volantes Casemiro e Paquetá, Neymar, Armando, Rodrigo pela direita, Vini na esquerda e o Pombo de centroavante. Nesse exato momento, tomando o sétimo gol, 7x1 para a Alemanha. O Alisson tá pedindo pro time sair e é o que a gente vai ter que fazer. Olha só, 11 minutos de partida para a gente fazer esses 7 gols contra. Agora vamos reverter ou pelo menos tentar. Rodrigo aí com o Neymar. Vamos carregar, cara. Tem espaço, hein? Tem espaço. Dá para bater dali, Neymar. Boa, velho. Marcação alemã foram nos outros dois atacantes, no Vini e no Rodrigo. A gente ficou livre para chutar. Dá uma ligada. Richarlison, aliás, ó. Richarlison e também o Rodrigo. Jogada ali, a gente fez a falta, o juizão não deu, hein? Então contamos com o juiz também apoiando. Falta em cima e agora sim ele marca a nosso favor. Pombo já bate pro Rodrigo. Vai, cara, tranquilo. Trabalha essa, vamos escapar dessa marcação apelona do Bomba Patch. Bola no Vini. Agora, velho, vai pra cima, Vini. Limpou bonito. Que isso, Vini? Que isso? Que golaço vai fazer? Voltou pro Neymar! Mano do céu! Que é isso, velho? Casemiro com o Paquetá. Vamos trabalhando, mano. 26 minutos. Bola tá difícil de chegar. Agora chegou no ataque. Pro Pombo. Limpa. Rola. No Ney. No Ney. No Ney. No Neymar. De novo. 7x3, moleque. Neymar tá imparável nesse ataque. Chegando como meia atacante. Aí tem muito espaço para ele. A Alemanha tá vindo com tudo. Thomas Müller. Vamos marcar, cara. Fecha aí. Vai, tira Danilo, afastou, hein? Agora tem um contra-ataque, vamos. Sai bola, Paquetá, dele pro Ney. Olha só, mano, o quarto gol vai ficar madurinho. Vem carregando, marcação puxou, a gente vai. Neymar, de novo ele. Hat-trick, mano. E parece que no Bomba Patch a gente tá viciadão mesmo. 7x4, ainda tem tempo para a gente tentar fazer mais gols na primeira etapa. Olha só, a marcação da Alemanha vieram vários e o Pombo saiu no momento exato. Deixou camisa 2 ali que veio no bote ficar atrás, mano. Ele não conseguiu chegar. A Alemanha vem no ataque, olha o Thomas Müller, vamos acompanhar. Bateu direto o Alisson, que estranha a defesa dele. Espalmando para fora ali, mas quase que foi na direção do gol. Olha só, Gnabry manda ela na área, Marquinhos não sobe, Marquinhos! Gol da Alemanha! 8x4, velho. Agora vai ficar mais dramático pra gente virar. O Havertz faz o oitavo da Alemanha. Meio com malvadeza. Vamos carregar, vamos lá, vamos, Vini. Boa, liga o turbo. Isso, garoto, deixa no chão. Olha o Ney pedindo, Vini não toca, bate pro gol, defendeu o Rodrigo. Com o gol aberto, ele não chega a tempo. Danilo, vai de novo no Rodrigo, vai, Raio, capricha, Raio, não deu para ele, ainda seguimos no ataque, pressão brasileira, passe errado do Pombo, vamos lá, Casemiro, é agora, velho, para encaixar esse quinto gol, hein? Richarlison voltou pro Paquetá, tem espaço pro chute, ele carrega agora, solta a bomba, Manuel Neuer. Vamos bater essa curta, hein, mano? No Bomba Patch o esquema é assim, ó. Bater escanteio desse jeito pro Neymar! Pro Neymar! Pro Neymar! 4 vezes Neymar! O quinto do Brasa! 8x5, moleque! E o chute muito forte da Alemanha, o Alisson salva. Era o Gundogan nessa pregada aí, ó. Bola rasteirinha, tinha endereço. Vai ter o escanteio ali, fechado de novo. Ah, o Marquinhos não ganha uma no alto. Vamos, Brasa. Aí o Malvadeza.
Trabalhou ela com Paquetá, tem pedindo Ney. Domina e escapa. Sobrou pro Pombo. Tem mais alguém na frente. O Pombo limpa. Ah, para. Canhota morta do Richarlison. Aí vai complicar nossa vida. Se não marcar agora, fica difícil, Brasa. Vamos lá tentar mais um golzinho ainda no primeiro tempo. Marcação não pega uma da Alemanha. Tive que bater, velho. Tive que bater. O cara ia girar. Ih, já deu treta, hein? Thomas Müller expulso o Marquinhos, velho. Com um a menos. Um carrinho imbecil que eu fui dar só de raiva porque a gente não tomava bola. Ainda bem que pelo menos não tomamos o gol. Agora com um a menos, o Marquinhos também não estava fazendo nada, não ganhava uma. Ah, velho, vamos lá, vamos seguir. Paquetá dominando com o Ney. Toca no Casemiro. Aqui é PS2 na veia, moleque. Aqui é PlayStation 2. Eu digo mais uma coisa. Se eu perder esse gol aqui com o Neymar, eu mudo meu nome. Eu mudo meu nome se eu perder esse gol de falta com o Neymar, velho. Eu mudo meu nome se eu perder esse gol de falta com o Neymar. O quinto dele. 8-6. Com um a menos. A gente vai ter um segundo tempo inteiro pra buscar os dois gols. Mas sabemos que a gente só tem um zagueiro agora. Olha só a curva que a gente meteu, véi. Paquetá com ela. Trabalha no Pombo. É o segundo tempo já rolando. Olha o Ney. Tentando o giro. Ele tem um chute apelão nesse bomba pet. Mas agora pegou mal demais. Aí o Paquetá ganhando. No pé de ferro toca. Richarlison Vini. Vamos lá, cara. Carrega mais um pouquinho. Malvadeza. Vai pra dentro. Fintou bonito. Agora Vini. Agora Vini. Se o Júnior defendeu. Richarlison. Richarlison. 8-7, garoto. 8-7. A gente tá chegando. Aí o Vini. Com o Ney. Ney com o Pombo. Olha o Ney pedindo de volta. Recebeu. Bateu pro gol. Porque a bola chegou quadrada, né? Não deu tempo de dominar. A Alemanha também joga. E quando eles vêm, dá medo. Porque só tem um zagueiro. Alisson. Ah, para, véi. Para que a gente tomou o nono gol. Esse maluco aí de novo. Kai Havertz. Cruzamento ali, ó. Bola na área. Cruzamento, tira a defesa no travessão, no rebote, Alisson, Alisson tira a zaga do Brasil. Inacreditável, o décimo gol da Alemanha foi por um triz. A gente parou de jogar, velho, temos que reagir o quanto antes, que bola aérea a gente só tá tomando. Alex Telles já vai chegar nessa. Boa, com Vini. Vamos, Ney. Ney, tranquilo, cara. Pro raio, Rodrigo girou bonito, chegou Rodrigo Neuer. O mesmo goleiro que tava no 7-1. Ele pegou o que seria o nosso oitavo. Rodrigo escapa. Vai, pênalti, pênalti, penalidade máxima pro Brasil. E cartão amarelo pro Gundogan. É agora, véi. Pra fazer 9-8. Valeu demais, Rodrigo. Cara, e vamos bater com o Neymar, mas se liga. O Neymar tá metendo gol, mas ele mesmo tá seta pra baixo. Tem que caprichar, Ney. Vai, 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 Ney. Golaço! O Neuer foi nela, mas a gente estufa as redes. 9-8. Vamos, galera. Vamos que dá. O sexto gol do Neymar. Incrível, velho. Bola ali pra desviar. Danilo tirou de cabeça. Paquetá completa. E é o Pombo dominando essa. Olha o contra-ataque. Olha o Vini. Olha o Vinícius Júnior. Ligou a velocidade no R2 pra disparar. Ele chegou linha de fundo. Rolou pra trás. Vai, mano do céu. Ela não passa pro Rodrigo. Era o nosso gol do empate. Vamos bater ela curtinha. Alex Telles pro raio. Raio. Perdeu. Chutão pra frente é nossa de novo. Pressão brasileira, irmão. Vamos lá, tô sentindo o gol do empate. Vai, Rodrigão, chegou, bateu, Neuer, Richarlison. Chuta a bola em cima da mão do Neuer. Lançamento, não deixa, vai, Militão. Isso, garoto, não, perdeu de novo. Alemanha, não tem zagueiro, Militão tá ali dando bote. Tem que ficar atento, olha o chute. Alex Telles. Dominando pro Malvadeza, tem essa boa jogada, hein? Vamos lá. Vini, Richarlison, Richarlison, Rodrigo, Raio, dentro da área. Já sofreu um pênalti, ele faz o giro, ele faz o giro, ele faz o giro, ele empata, ele empata, ele empata o jogo! 9-9! 9-9! Um golzinho pra gente virar, velho. E depois segurar também, né? Que a Alemanha tá chegando com tudo. Bola na frente, cavou e complicou nossa vida! Na rede pelo lado de fora.
Thomas Miller, que chance ele perdeu e o Alisson fechou o ângulo. Militão pro Alex Telles, já manda ela pro Vini. Vamos carregar no meio, sai daí, Juizão. Tá atrapalhando o Juizão. Eu tive que desviar dele, cara. Ih, presente, hein? Deram presente, nem é Natal. Richarlison escapou da falta. Ainda com ele, eu queria a falta, velho. Eu preferia a falta, eu não preferia, não. Eu não preferia, não. Rodrigo, 10 a 9. Vira, vira, viramos o jogo finalmente. Remando e remando. São 15 minutos, mas é no nível máximo do Bomba. A gente mete gol, pai. A gente é raiz, é PS2. Tá correndo aqui, ó, na veia, mano. Desde criancinha, PlayStation 2, eu nunca te abandonarei. E aqui é o único canal gigante. Com o gigante que eu falo, não, né? A gente é pequeno ainda, mas com mais de 100 mil inscritos, que ainda faz conteúdo de Bomba Pet. Grande salve aí pra galera que também faz outros canais, como o meu amigo Samuel Cadeste, que tá ali no fundo. Grande Samuca. E vamos que pode ter mais, hein? Olha o contra-ataque, bola pro Vini, cavadinha, Vini. Faltou força, velho. O Neuer fechou ali. A Alemanha tá no ataque. Olha a cabeçada passando perto de novo. Era o Kai Havertz querendo o hat-trick. Aí a Alemanha tocando bola. Vamos parar na falta. Não deu pra parar. Alisson defendeu. Olha o rebote. Perdeu o Thomas Müller. Thomas Müller. Que é isso? Com o gol aberto. Ele bateu. Já sem, mano, posicionamento, é verdade. Mas que chance ele desperdiça. Aí o Vini. Vamos tentar segurar ela no ataque. A marcação alemã tá difícil de sair dela, cara. Olha só como os caras viraram ninjas do nada. Vamos parar. Para na falta, expulsa, pode expulsar. Mas a gente vai cercar. Mais uma vez saindo na porrada, expulsa os dois zagueiros. Vamos puxar o ataque para a defesa nesses últimos segundos, já nos acréscimos. E olha só, mano, tiramos dois atacantes, o Vini e o Rodrigo, vai o Thiago Silva e o Alexandro. A gente não tem um outro zagueiro aqui no elenco, então só o Thiago mesmo. Vamos ver o que dá pra fazer aqui, cara. Não pode tomar gol de jeito nenhum. Olha a Alemanha, olha o chute, olha o Alisson segurando. Vamos, velho, se empatar a gente nem vai bater pênalti, porque o objetivo era virar o jogo. Vem o Götze na bola, a gente sofreu com essa bola aérea, quase de novo, tira, tira, e afasta, evitamos o escanteio. Juizão não quer terminar o jogo, né? Ele tinha dado um de acréscimo, mas já estamos com os 15. Vem batida, Alisson! Que isso, Alisson? Que isso, Alisson? Ah, mano, 10 a 10. Vamos todo mundo no ataque, véi. Vai, Brasa, vai, Brasa. Vai ter mais esse lance. Falta no Neymar. Quem sabe na bola parada. É o nosso ponto mais positivo de todos no Bomba Pet. Vamos caprichar com o Ney, cara. Daí não dá pra errar. Último lance, véi. Capricha, Neymar. Que responsa é essa, Neymar? Que golaço! Que golaço de falta! Viramos, viramos no último lance. A Alemanha empatou nos acréscimos. O juiz deve ter dado uma infinidade de tempo, só pode. Vamos, cara, a gente já reclamava do acréscimo. Tivemos o lance, Neymar veio carregando, cavou a falta. E tá lá dentro, velho. Que cobra, eu falo, velho. Bater falta no Bomba Pet é a nossa especialidade. Que curva eu meti ali pra sair do Neuer. Vai acabar o jogo, moleque. Vamos, Juizão, apita. Apita, vai. Fim de jogo, Juizão. Vai dar mais um ataque. Vai dar mais um ataque pra Alemanha. Tá de caô esse juiz, fim de papo. Vira, vira. Viramos o 7x1 com 11x10. Que resultado incrível. Absurdo. Impressionante. 7 gols do Neymar, véi. Tamo junto sempre e até a próxima, mano. Deixem um like aí se curtiram, se inscrevam se são novos. Grande salve pra galera, hashtag PS2 Eterno. Assistam os dois vídeos da tela, tamo junto e até a próxima.